Show. Spring e quinta. Bingo. Centro de distribuição de ração. Em Boston, a fila dava quarteirões. E a comida era uma bosta. Eu enlouqueceria. Isso acontecia. Vem, vamos procurar uma entrada. Consegue passar? Tá, eu te ajudo. Merda! Infectados! Não chama atenção. Silenciosa e fatal. Merda. Foram todos. Não entendi. Se ainda tivesse gente por aqui, eles teriam feito a limpa no lugar. E se não chegaram até aqui? Pode ser. Bora achar essa gasolina.
Aí, Ellie, aqui é uma sinagoga. Merda. O trinco fica do outro lado. Achamos a gasolina. Agora é só voltar lá. Certo. Vamos lá. Ah, que merda. Oh, olha a língua. Isso é um lugar sagrado. Tá vazio. Que saco. E agora? Ah, vamos tentar na garagem do tribunal. Vamos sair daqui. Você estava dizendo alguma coisa? É, então... Esse lugar me traz muitas memórias. Minha irmã sempre me arrastava para uma sinagoga. Você ainda reza? Às vezes. Sério? Quando? Rezar quando saímos de Jersey. Rezei no túmulo do Joe. Às vezes eu rezo um pouco para mim mesma. Te ajuda? Acho que me acalma. Eu coloco as coisas em perspectiva. É uma forma de lidar com o luto. Um jeito de demonstrar respeito. É o meu mundo. Que isso? Ah, é uma Torá. Uma o quê? É uma escritura, tipo... uma Bíblia judaica. Ah. Minha irmã teria pirado com isso. A que a gente usava no Novo México estava chamuscada. Beleza. Bom, pelo menos não jogaram tudo fora. Ei, o que você tá fazendo? Deve dar pra chegar na outra varanda com isso. Ah, tá. Ellie, cuidado. Tá tranquilo. Tá firme. Não dá nada. Bora, Dina. Tá.
57, 74? A gente tá no futuro? Não, trouxa. É o calendário judaico. Todo ano novo, minha irmã me dava uma maçã coberta de mel. Ah, agora me deu água na boca. Espero que vocês tenham chegado lá. Tá bom. Tira a cúpula da lista. Partiu achar o tribunal. Talvez seja bom pegar mais uns suprimentos antes de continuar. Pelo menos aqui é bem tranquilo. Estranho estar na quarentena e não ouvir caminhão. Nem tiros e explosões. Minha irmã sempre evitou as zonas. Devia ser por isso. Ela só foi ficando mais paranoica. Às vezes ela acordava gritando no meio da noite. Que tenso. Nossas coisas estavam sempre prontas pra gente poder fugir rápido. A gente nunca ficava muito tempo no mesmo lugar. Uma boa. É ótimo ter um lar, né? É. Quando eu cheguei em Jackson, fiquei besta com a quantidade de gente. Comigo foi a quantidade de comida. Lembro de passar a primeira semana inteira comendo. Guardando comida nos bolsos pra mais tarde, como se fosse acabar. Eu vi isso! Viu nada. Eu vi, eu lembro até de pensar. Que magrela é essa roubando a carne seca? Ah, nem roubei tanta carne seca assim. Cuidado. Foi. Olá. Beleza, acho que já foi tudo. Aí, loja de instrumentos Valiant. Quer procurar uns mantimentos? Cara,
Imagina esse lugar quando ainda tava tudo intacto. Dava pra tirar uma onda, tocar umas músicas. Deve dar pra montar uma banda só com essas paradas. Você não sabe tocar coisa alguma. Qual foi? Eu aprendo na marra. Aí. Saca só isso. Nossa, essa batida até que foi interessante. Foi mal, mas eu tenho dom. Pode admitir. Eu te amo. Tá bom, viu? Bora montar uma banda. Você fica de teatro. Que tal? De quê? Tá, parece que as bandas tinham uns fãs obcecados que ficavam atrás delas toda a vida. Isso já... parece que é. Estranha Mania. Parecido. Tá bom, a gente só ouviu essa banda mais de 1000 vezes juntas. Eu só ouvi pra poder chegar a tia. O que foi isso? Nada, não. É um nada bem legal de ouvir. Lembra daquela noite da fogueira? Claro. Say
Devia ter me beijado. Eu queria. Eu também. Beleza. É melhor a gente ir. É. Acho que já não tem mais nada aqui. Cacete, que desenho bonito. Vou anotar isso. Nossa, não vejo um troço desse faz tempo. Parece que não tem mais nada aqui.
Ellie, a estrela nunca vence uma briga. Hein? Do que você tá falando? É que acaba sempre empatada. Oh, cacete. Ah, vai. Essa foi boa. O que aconteceu aqui? Tem cara de emboscada. Olha os buracos de tiro na lateral do caminhão. Deve ser coisa da WLF. E pensar nos soldados que estavam só fazendo o trabalho deles e aí do nada... Bom... Ossos do ofício, né? Cara! É só um pulinho, não esquenta. É que meu sangue é quente. Hotel Cerevena. Tá vendo outra entrada? Não. Bora pegar a gasolina. Ei, acho que encontrei o tribunal. Como você sabe? Tá vendo aquele letreiro ali? Naquele prédio onde tá escrito tribunal? Ah, sei. Bom trabalho, detetive. Uhum. Marca esse lugar no mapa. Você ouviu? Ouvi. Infectados. De dentro do tribunal. Vai ser uma merda, né? Pelo menos a gente tá preparada. Nada. Trancado. Não custa nada trancar.
Música